Gente, vocês estão me ouvindo? Meus amores, vocês estão me ouvindo? Sim. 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 Beleza, liguem as câmeras, gente. Hoje eu estou no celular. Meu notebook deu problema. Liguem as câmeras, por favor. Tá bom? Beleza, filhos? Muito obrigada, viu? Vamos pegar aí, gente. Se vocês já foram à escola pegar a apostila 6? Eu não peguei ainda. Mas a escola Mas, se não já... me engano, era a partir de hoje que era para pegar, né? Eu acho. Eu não sei como é que a escola faz essas datas assim para vocês irem buscar, mas vocês já receberam autorização para pegar, né? Pelo menos sim. Ainda não receberam. Sim. Eu não tô sabendo de nada, não. Ah, não, pera lá. Vocês não receberam ainda a autorização para ir lá buscar? Eu recebi. Você recebeu, Pedro? Você já foi buscar, meu amor? Não, ainda não. Eu vou hoje de tarde buscar. Tá bom. Tá. Filhos, então, enquanto isso, vamos pegando aí ó, a 5, que falta corrigir só umas poucas questões aí do Test Your Skills, página 39, meus amores. Página 39, tá? Por favor, página 39. Matheus Dias, que bom que eu tô vendo você. Que bom, gente. Liguem as câmeras, é tão bom quando vocês ligam. Ana Clara, tô vendo. Malu, Ana Gabriele. Ai, que bom ver vocês. Antes nós tínhamos duas aulas. Marina, antes nós tínhamos duas aulas, né? Julinha Piana. Ai, que bom. Meus amores, página 39, estão lá? Vocês têm que me responder, meus filhos. Estão lá? 39? Beleza. Sim. Isso aí não foi corrigido, não foi isso aí que ficou para trás? Porque eu acho que a aula passada a gente fez as questões de Enem. Não foi isso? Isso aí ficou pendente, tá? Então vamos lá. Ó, gente, essa questão caiu na Unesp, tá? Foi uma questão da Unesp, não sei o ano, tá? As três questões aí são questões da Unesp, tá bom? Então vamos lá. De acordo com o texto, comidas geneticamente modificadas. Aí que eu pergunto para vocês. Vocês chegaram a fazer em casa e a marcar? Eu fiz. Se vocês fizeram, fica mais fácil para mim. Por quê? Porque na aula, a gente não pode ficar parando para ficar lendo o texto, sabe? Demora. Então, por isso que eu peço que vocês façam em casa. Tá bom, filhos? O que que vocês marcaram na número 1? A, B, C, D ou E? Tipo, eu não marquei uma específica, mas eu fiquei em dúvida entre a B e a E. B de bola ou D de dado? A sua dúvida aí. Não, eu fiquei entre a B e a E, mas eu marcaria B. Aqui, Teté, aqui no meu gabarito, tá que é a letra A. Alguém tinha marcado a letra A? Alguém Eu tinha marquei marcado a letra outra. A? Eu tinha Beleza, então. marcado também. Eu marquei, na verdade. Beleza, ótimo. Então vamos lá. Número 2. De acordo com o texto, uma das vantagens dos produtos agrícolas geneticamente modificados existentes é que esses produtos Marquei letra C. aumentam a tolerância a alergias. Você marcou essa, Teté? Ó, a número 2 vai ser letra E, tá? Oferecem maior produtividade. Oferecem maior produtividade.
Os pais de vocês receberam um comunicado essa semana, filhos? Receberam? Sim. E aí? Estão preparados? Não? Não, Marina? Meu Deus! Sinceramente? Ah, me conta. Não preparados, mas acho que às vezes eu não queria voltar para a escola. Ah, gente, já é quase o do ano. Natal tá quase batendo na porta, não dá mais tempo não. 2021 já tá batendo na porta, tio. Entendi, não é que eu não faço uma coisa dessa, não. Eu tenho tanta coisa que eu não tô preparada. Não é que eu não tô preparada, eu tô com medo com esse monte de regulamentação que tem que seguir tudo mais. Tem mesmo, gente. Olha, alguém aí não vai voltar, gente? Quem? Alguém aí. Alguém da sala faz parte do grupo de risco? Eu. Pedro Nunes, é você que está falando comigo, Pedro? Sim, tenho asma. Você tem asma, Pedro? Nossa, eu tenho minha irmã que também tem. Ok, Lorenzo, ok. Beleza. Enfim, estarei lá aguardando vocês, tá? Aqueles que puderem ir. Aqueles que não puderem vão assistir a aulinha tranquilamente, da mesma forma, tá? Vamos lá, filhos. Então, um, letra A, dois, letra E. Confere? Três. No trecho final do primeiro parágrafo, through the introduction of resistance to plant disease, o texto em destaque equivale em português a... Marquei a letra B. B de bola, muito bom. B de bola. Ok? Virem a página. Essas páginas azuis aí, tá bom? Ó, tá vendo? Seria um outro texto que também vocês teriam que ter lido em casa. Tá? Número 4, página 40. Quem tá chegando, página 40. Tá bom? E quem... eu queria pedir que vocês colocassem aí no chat... as respostas da 1, da 2 e da 3, da página, e coloquem, por gentileza, as respostas da 1, da 2 e da 3, para quem está chegando agora ter acesso às respostas. Valeu? Então, vamos continuar. Número 4, também uma questão da Unesp. Aliás, todas elas, né, são questão da Unesp. O objetivo do experimento com trigo geneticamente modificado foi... Qual foi o objetivo do experimento com trigo? Eu não sei se está certo, mas marquei a D. Comparar o desempenho de plantações de trigo GM ao de plantações borrifadas com inseticidas? Marquei a E. Criar um repelente de insetos que poderia ser usado em outras plantações? Até agora ninguém me disse a resposta, hein? E aí? Até agora? Vamos ver, mais uma. Letra C? Isso, letra C. Congratulations, letra C. Tá? Virem a página. Página 41, meus amores. Página 41. Tá bom? Vamos lá, hein? Número 5. The field tests with the GM wet proved infective because A, B, C, D or E? Marquei a C. C, muito bem. Então, 5, letra C. Vou colocando no chat aí para mim, tá? Por favor, uma pessoa coloca para mim no chat os gabaritos, tá? Número 6. O trecho do parágrafo unaffected resistant wet crop could have huge benefits for farmers and the environment because the plant would no longer need to be sprayed with insecticides. And so, guys, esse trechinho aí, ele apresenta, ele insinua, ele mostra, ele detecta ou ele infere? Antes de vocês me responderem, o que, que é inferir? É deduzir. Isso, deduzir. Deduzir alguma coisa, né? E aí, a número 6, você tinha dito o quê, Teté?
Letra B, eu marquei. É a letra... Eu fiquei meio confusa. Não, pera lá, você marcou o quê, Esther? Letra B? Sim. Então, é a letra A, tá? Apresenta as vantagens esperadas do trigo GM resistente aos afídeos. Ok. Número 7, também uma questão da Unesp. Né? O cartum significa que... O bichinho fala assim, do you also eat this with that mask on? Você também come essas coisas com essa máscara? Bem atual, né? Esse cartão aí de máscara e tal. Mas olha aqui, filhos. Inclusive, eu tô olhando essa máscara aí da imagem. Eu tô olhando essa máscara e essa semana eu vi uma pessoa andando na rua assim, com essa máscara. E aí, vocês usariam? Se fosse prático se proteger. Mas eu acho que não precisava exagerar tanto. Precisa disso? A não ser que a pessoa realmente esteja bem... Não foi aqui em Linhares, não, tá? Foi em Vitória. Aí eu pergunto pra vocês, olha a máscara do cara, né? Ele tá jogando inseticida aí nas plantações e tá usando essa máscara não por causa do coronavírus, por causa dos perigos, né? Dos inseticidas e tal. Mas se fosse para usar... E esse tipo de máscara, eu vi uma pessoa usar em Vitória. Eu vi uma pessoa usar em Vitória para se proteger do coronavírus. Ou essa pessoa tem problemas respiratórios gravíssimos, né? Não sei também. Ou realmente está com muito medo. Aí eu pergunto, e aqui no meu primeiro ano? Eu acho que foi por moda. Acho que ele não queria. Moda? Não, moda. Mas, tipo, essas máscaras, elas são muito usadas em filmes. Aí ele queria fazer, sei lá, uma analogia. Queria brincar. Marina, você... Só um minutinho, galera. Marina, que questão 5, letra C, tá? Sério. Ele não tava usando por seriedade. Tava usando mais pra falar, tipo, ah, tem uma máscara aqui de... Diferente. Não. Será? Você usaria? Nesse momento, eu acho que não é necessário. Porque essas máscaras são só usadas, mas, tipo, quando é um pesticida, um veneno muito forte. É um veneno forte, é verdade. Mas, enfim, eu vi ele usar lá em Vitória. Enfim. E aí, gente? O cartoon significa que A, B, C, D ou E? Diga aí, galera. A, B, C, D ou E? B? Gente, hein? Qual? Letra B. A 7. Isso, B de bola. Muito bom. B de bola. Então, gente, olha aí. Virem a página. Virem a página, por gentileza. Olha esse cartoon aí, gente. Um frango com várias coxas. O que vocês acham disso? Obrigada, viu, Marina? Obrigada por passar para a tia Andressa os gabaritos que eu pedi. Vai fazendo isso para mim até o final, Marininha? Porque hoje eu estou no celular e eu não sei. Não sei muito. Eu estou no notebook até que eu faço, mas aqui no celular. Deixa eu perguntar. Olha esse frango aí, gente. O que vocês acham dele? Ô, gente, me responde. É um frango mutante. Ai, meu Deus do céu. Eu já não gosto de frango mutante, então... Ai, meu Deus do céu. Olha, e o que essa senhora falou para o senhor, ou vice-versa? O senhor falou para a senhora, não está aí exatamente... O que está escrito? O que vocês entendem do que está escrito aí?
Isn't genetic engineering amazing? Né? A engenharia genética não é incrível? Incrível, isso. A engenharia genética não é incrível? Aí vem a questão, tá? A frase, isn't genetic engineering amazing? Sugere que a mulher... aprova o produto da engenharia genética. Massa, letra D, muito bom. Número 8, letra D. Marininha, coloca aí, tá? Número 8, letra D. Agora, não é letra C, não? Prefere produtos... Desculpa, gente, letra C. Desculpa. Eu falei a resposta e falei a letra errada. Desculpa, meus amores. Letra C, tá? E aí? A 9, a 10 e a 11 não são questões objetivas, certo? Então... eu vou pedir que vocês escrevam as respostas aí nas linhas, de acordo com o que está pedindo. Tem um textinho aí, Toxic Feeding Frenzy. Tá? Essa questão é da Unicamp, viu, gente? Caramba, só questão de universidade bala na agulha. Alguém pensa em fazer Unesp, Unicamp... Alguém pensa daí no primeiro ano? Uma vez que vocês já estão, ó, batendo na porta do segundo ano. Ninguém me respondeu. Na Unesp? Na Unicamp? Não, mas na Unesc, sim. Ah, minha cunhada trabalhava lá. Trabalha, eu acho, não sei. Minha cunhada trabalha lá. E eu, na Unesc. Pensa, é fazer medicina lá, Teté? Sim. E depois que eu terminar, eu planejo fazer direito também. Eu queria um dia me propor o desafio de conseguir fazer os dois ao mesmo tempo. Mas não, eu acho que eu não iria conseguir. Não consegue não, Tete, essa porque eu vi. É o curso de medicina, ele é integral. Você entra 7 horas e sai 5 da tarde. É, foi isso que meus pais falaram. Porque, tipo, eu também vi depoimentos de pessoas que, tipo, de uma menina que ela conseguiu fazer. Aí ela disse que é muito difícil. Mas se eu fizer um primeiro depois o outro, eu vou terminar cedo, porque eu sou adiantada. É, então... né? É igual a Laura, minha filha. A Laura tem 20 anos já, só já forma o ano que vem. Sabe que dia que ela faz aniversário? Só em dezembro. Enquanto os amigos já estão bem mais velhos, ela tá lá, o bebê da sala é ela. Então, você é o nosso bebê, Tete? Ah, que coisa linda, tia Andressa! Vamos lá, então. Qual seria a função desses micro-organismos produzidos através da engenharia genética, filhos? Qual seria a função? Hã? Escrevam aí, meus filhotes. Na nova Marininha, escreva aí, depois passa no chat para a tia Andressa, tá? Escrevam aí. Número 9, todo mundo junto, hein? Devorar. Devorar. Todo mundo. Lixo tóxico e óleo. Devorar. Lixo tóxico e óleo. Tá digitando para mim, Marininha? Marininha? Tá digitando para mim? Sim. Beleza. Vamos chegar na número 10 agora, todo mundo junto comigo, hein? Por que razão a utilização desses micro-organismos não passou da fase experimental? Alguém chegou a responder essa 9 aí? Eu coloquei que o espalhamento deles não pode ainda ser controlado. Muito bom, Pedro. Muito bom. A tia Andressa vai falar aqui um pouquinho diferente, mas você pode considerar o seu correto, tá? Ó, porque os cientistas ainda não encontraram, repetindo, porque os cientistas ainda não encontraram um método
comprovado. De controlar sua disseminação. Repetindo, porque os cientistas ainda não encontraram um método comprovado para controlar sua disseminação. Beleza? Alguém gostaria que eu repetisse? A Marina vai colocar para no chat, tá bom? As respostas já já. E, então, vamos à última. Qual a solução proposta por pesquisadores para que o uso desses micro-organismos se faça sem problemas? Alguém, por favor, poderia me dizer o que, que respondeu na número 11? Quando o objetivo do micro-organismo estiver completo, ele deverá se matar. Beleza, pode deixar isso aí, tá? Pode deixar isso aí. O que, que você ia falar, Tete? Você ia falar alguma coisa? Eu ia falar, criar um gene suicida. Muito bem, isso aí também faz parte da resposta. Atenção, Tia Dessa vai falar. Trata-se de um sistema chamado gene suicida. Coloque entre aspas, gene suicida, tá? Então, trata-se de um sistema chamado gene suicida, gene suicida, vírgula, que avisa ao micróbio, para se matar assim que sua missão estiver cumprida. Repetindo. Trata-se de um sistema chamado gene suicida que avisa o micróbio para se matar assim que sua missão estiver cumprida. Agora, vocês vão me dizer se está tudo ok daí até o final. Eu acho que sim, but... Chequem para mim, por gentileza. Chequem para mim, por gentileza, se eu posso declarar encerrada a apostila 5. Teacher, ainda falta a 5 e a 6 do Focus on Enem. 5 e 6? Ah, tá. 5 e 6, então, filhos. Virem aí, página 44. A 4 já foi, Pedro? Acho que já, né? Já. Ok. Número 5, página 44. Observe a imagem e o texto a seguir. Gente, antes, deixa eu fazer uma chamada. Antes que eu esqueça. A aula passa muito depressa. Vamos lá, filhotes. Primeiro A, hein? Atenção, primeiro A. Ana Gabriele. Presente. Artuzinho. Presente. Artuzinho só tava onde, sujeito? Ó, tô aqui. É, né? Ó, você tava sumido, hein, rapaz? Vamos lá. Na minha aula, tá, Artuzinho? Na minha aula. Você tava de mal comigo, rapaz? Vamos lá. Bianca, a Bibi tá aí? Bianca? Não? Nossa, Bianca quase não falta. Henrico? Também não. Esther, tá aí? É, Flavinha, tá aí? Flavinha? Gabriel Dazi? Gonçalo? É, Laila? Eu. Desculpa, pulei Gugu, tá? Gugu tá aí? Eu tô. Ali, desculpa, Gugu. Lívia? Presente. Lucas? Lucas está? Não. Marininha? Presente. Tite, você falou o nome da Flávia? Falei.
Ela tá aí, é que ela tirou os sisos. Ah, tá. Daí ela não tá podendo falar. Não tá podendo falar. Obrigada, viu? Vou melhorar, hein, Flavinha? Vai melhorar. É, Matheus, tá aí, Matheus? Não? Murilo? Murilinho? Foi embora? Pedro Henrique? Presente. Pedro Nunes? Tô aqui. É, Rafael? Rafael Cesana? Rafaela? Rânia? Rânia? Não? Sarinha? Sarinha? Não? Não, aqui, tia. Ok. E Sara Gripa? Sara Gripa, não, gente? Ok. Atenção, primeiro B. É, Amanda? Aline? Presente. Ana Clara? Presente. Antônio? Presente. Arthur Machado? Presente. Bia? Caio? Presente. Cassiana? Presente. Davi? Davi? Não. Diego? Presente. Eduardo? Eric? Isadora? Ok, Isadora. Julinha? Presente. Júlia? Lara? Presente. Lorenzo? Lô? Luiz Felipe? Duda Farone? Tá bom, presente. Lorenzo? É, Malu? Presente. Matheus? Presente. Pedro? Presente. Pietra? Pietra, não. Samuel? Vitor? Aqui. E Julinha Penela? Não? Ok, chamada feita, filhos. Então vamos lá, página 44. 44. É... Observe a imagem e o texto a seguir. Você quer passar o resto da sua vida vendendo água com açúcar? Ou você quer uma chance de mudar o mundo? Foi com essa filosofia de vida que Steve Jobs revolucionou o mundo tecnológico, criando produtos até hoje líderes de mercado no segmento de telefonia. É, no que diz respeito ao texto, é correto afirmar que o autor pretende o quê, filhos? O que vocês marcaram na página 44, exercício 5? O autor pretende o quê? Ninguém marcou nada? Olha lá embaixo, gente, ó. Você quer passar o resto da sua vida vendendo água com açúcar ou você quer uma chance de mudar o mundo? Tá? Isso, Marina, letra C. Letra C. E C, Pedro, foi? Ana Gabriele também. Sim, isso, galera. Letra C. Isso mesmo. Marininha, me dá o suporte aí, tá? E a número 6. Essa J.K. Rowling, ela se tornou famosa por que obra? Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Quem leu todos os livros de Harry Potter? Eu. Pois é, o meu filho também leu na época. Mas também, foram quantos, Pedro? Foram 7?
Sim, são 7 livros e 8 filmes. 7 livros e 8 filmes? E o... 8 filmes? Sério? É, porque o último eles dividiram em 2. Ah, pra explicar melhor a história. Entendi. Entendi. O que é melhor, o livro ou o filme? Ah, nem tem comparação, né, o livro com o filme. O livro tem mais detalhes, né, Pedro? Sim. Sim, beleza. Então tá. É... Ela também, ó, no texto aí que fala que ela fez o primeiro romance para adulto. A palavra novel, romance, viu, gente? Bom, J.K. Rowling tornou-se famosa por seus livros sobre o bruxo Harry Potter e suas aventuras, os quais foram adaptados para o cinema. Esse texto, que aborda a trajetória da escritora britânica, tem por objetivo... Só pelo título... Como? De dado? Isso. Exatamente. E então, olha que essa questão é um lance que só com o título do texto a gente já mata a charada. Tá vendo a palavra adults lá no título? Tá? Então, com esses detalhezinhos aí, vocês vão, ó, captando a mensagem. Tá bom? Vejam se tá faltando. Eu tenho esse livro, Titi, desse texto aí. Só que eu ainda não li por causa que eu achei a linguagem difícil. Eu pensava que ia ser que nem Harry Potter, por causa é da mesma autora, mas eu não achei difícil a linguagem e ainda não li. Mas eu tenho que ler. Mas não é porque é pra gente mais adulta, não, Pedro? Isso, isso. Eu comecei a ler e achei até um pouco cabuloso o início do livro, né? É mesmo? Aí... Que legal. Ok, filhos. Então, vejam se está faltando mais alguma coisa aí para eu declarar a apostila 5 encerrada. Alguém já começou a 6, meus amores? Não, ainda não. Ainda não? Se vocês já receberam um comunicado da escola que já é para pegar a apostila 6, por favor, gente, na nossa próxima aula eu vou usar. Tá bom? Eu vou à escola hoje até pegar. Tá bom, meus amores? Então tá, eu declaro encerrada apostila 6. Mais uma. Agora vocês vão olhar para o quadro, que hoje eu tenho um assunto importante. E esse assunto que eu vou introduzir hoje, ele já faz parte da apostila 6, tá? Atenção. Não sei se foi aqui que eu já falei alguma coisa, mas mesmo assim... Vamos lá. Olhem para o quarto. Atenção, hein? Ó. Eu vou colocar no quadro alguns adjetivos. Alguns adjetivos. Muitos vocês conhecem. Tá? Eu vou procurar colocar aqueles que são mais fáceis para vocês entenderem. Tá? Por exemplo... Beautiful. Todo mundo conhece esse adjetivo. Certo? Todo mundo conhece. Certo? Certo? Expensive? E todo mundo conhece aqui. Tall. Alto ou alta, tanto faz. Agora vocês vão me responder uma outra pergunta. Alguém tem dúvida ainda do significado de algum desses adjetivos? É só falar que a tendência traduz, tá? Não? Beleza, então. Esse adjetivo aqui, ele é um adjetivo que vocês consideram longo ou vocês consideram um adjetivo curto? Longo. Na escrita. Mas a escrita dele, eu me refiro à escrita. É um adjetivo longo, certo? Então eu vou colocar aqui um L como se estivéssemos classificando como adjetivo longo. Esse aqui, old, para vocês, é um adjetivo longo ou curto? Curto. Beleza? Então eu vou colocar aqui. Expensive. É longo.
Longo. Beleza. E tall? Curto. Curto, certo? Então, deixa eu colocar mais um aqui. Um aluno meu me falou assim que ele era médio. Uma vez um aluno meu falou que ele era médio. Eu perguntei se rap era longo ou curto. Ele falou, tia, é médio. E vocês aí do meu primeiro ano A e B, vocês classificam rap como um adjetivo longo ou curtinho? Eu acho que é longo. Viu como é que há controvérsias? Por isso que ele falou, tia, é médio. Gente, até duas sílabas é considerado curto, tá? Até duas sílabas é considerado curto. Então, rap também é um adjetivo curto. Certo? Agora eu vou fazer uma outra pergunta para vocês. Qual é a definição da palavra comparar para vocês? É dizer o que em uma difere da outra? É dizer o que uma coisa difere da outra? Pode ser pessoa também? Pode. Como é que eu usaria em português esse adjetivo aqui, por exemplo, para falar que Linhares é mais bonita do que Colatina, vamos assim dizer? Como é que eu usaria e falaria isso? Linhares. Inglês, desculpa. Inglês. Linhares is more beautiful than Colatina. Colatina. Ok. Me fala aí um carro que seja expensive. Como eu ando de Gol só, eu não tenho noção, entendeu? Diga aí pra mim. Uma Ferrari? Uma BMW? Fala um carro caro aí, gente. Cadê os meninos que gostam de carro? Cadê, gente? Ô, gente, vocês querem fazer o favor de conversar comigo? Que eu preciso agora da ajuda de vocês? Eu quero o nome de um carro que é caro. Lamborghini. Lamborghini? Ok. Tem uns modelos de Lamborghini que é caro. Como é que chama aquele? Como é que chama aquele que tem esse símbolo aqui, ó? Assim. Audi. Audi é caro? Ou ele é comprável? Comprável, eu quero dizer assim. É possível de se comprar. Quem tem uma graninha, compra. Diga aí. Audi é caro? Ou ele é comprável? Depende do modelo. Tem uns que são bem caros, tem outros que são mais acessíveis. Tipo, não pro brasileiro, né? Mas... Entendi. Então, vamos lá. Vocês vão me dizer que um Audi é mais caro do que um Gol. Ô, dó do meu golzinho. Fala aí. Um Audi é mais caro do que um Gol. Manda pra mim em inglês essa frase. Audi is more expensive than a Gol. Ok. Than a Gol. Então, ó. Observem que nesses dois adjetivos longos aqui, a frase que a Tete falou, ela usou more antes dele, certo? Ela falou more beautiful, ela falou more expensive. Mas agora, e se eu estiver diante de um adjetivo curto? Como é que eu vou dar essa ideia de mais? Como é que eu vou dar essa ideia de mais velho? Como é que eu vou dar essa ideia de mais alto, mais feliz? Entendem isso? Isso que é o conteúdo da nossa aula de hoje, o conteúdo gramatical da aula de hoje é exatamente isso, falar de comparativos. Tá? Então, e aí? Como que eu vou dar essa ideia de mais? Porque aqui, quando o adjetivo é longo... Beleza, para eu passar essa ideia que ele é mais, eu pego e escrevo more antes dele.
Aí tem alunos que me perguntam assim, tia, não existe more old? Não. Não existe more tall? Não. Não existe more happy? Não, porque eles são adjetivos curtos. Então, para que eu possa dar a ideia... para que eu possa dar a ideia de que algo é mais velho, de que algo é, alguém é mais alto, eu vou colocar esse pedacinho aqui nele, ó. Eu vou pegar e vou colocar esse pedacinho aqui, ó. É, R. Tá? Então, como é que eu digo assim? Maria é mais velha do que Ana. Como é que ficaria em inglês essa frase para vocês? Hã? Maria. Maria é mais velha do que Ana. Maria is older than Ana. Isso aí. Observem também que no, na comparação eu estou usando them, tá? Que em português seria do que. Eu estou comparando, certo? Então tá. Older seria mais velho, tá bom? Como é que eu diria aqui agora? Mais alto. Tallest? Tallest não, eu tô comparando. Eu não tallest é até superlativo. Tallest é quando você fala assim, ela é a mais alta de todas. Taller, então. Isso, e quando você compara, é o ER que entra aqui, ó. É o ER que entra aqui. Quando você quer dar um destaque especial, você usa o EST no final, tá? Aí é superlativo, não é comparativo, tá bom? E a gente tá falando de comparativos hoje, tá bom? E aqui, gente, eu sou mais feliz do que você. Happier. Happier? E esse Y aqui, ele fica agarrado aqui? É pra tirar. Vou colocar o I. Ou eu tiro? Eu tiro o Y, certo? E acrescento, ó, I, E, R. Como é que eu vi que eu sou mais feliz do que você? I am happier than you. Happier than you. Ok, filhos? Esse conteúdo de comparativos é o conteúdo, é o primeiro conteúdo da apostila 6, que eu espero que vocês estejam com ela em mãos na nossa próxima aula, se Deus quiser. Tá bom? Tenham todos um excelente final de semana. Fiquem com Deus e não esqueçam nunca que eu amo vocês. Tá bom? Bye, bye. We love you too. I know that. Goodbye. Bye-bye.